Fala galera, beleza? Eu sou o Leozito do canal Top Speed. Então já se inscreve, deixa o like. E estamos ao lado da obra-prima italiana, né? Que coisa bela! 488 pista, né? 488 foi a sucessora da 458. E essa aqui é a versão pista, que é a Ferrari com o motor V8 mais forte produzido. Galera, começamos na parte traseira, né? Onde o carro entrega a tração. Bom, detalhes em fibra de carbono, toda a região do para-choque. Olha que legal a iluminação aqui na frenagem, que nem carro de F1, né? O escape, o escapamento aqui, as ponteiras. E assim, pessoal, eu gosto muito de reparar nos detalhes de engenharia, na aerodinâmica do carro. Fibra de carbono aqui, todas as curvas. Assim, é um negócio sensacional. Você repara todos o trabalho de engenharia. Ali, ó, desde o aerofólio, as entradas de ar aqui para refrigeração. Motor V8 biturbo de 720 cavalos, que é o V8 mais forte produzido pela marca. E você vê que toda a estrutura, ela é feita em fibra de carbono, para deixar o carro mais leve. Sim, cara, animal esse carro, animal. Vocês viram a vitrine aqui nessa... Cara, não sei nem como falar, essa vitrine quase que preciosa. Que é simplesmente o coração do carro. Ali, é tudo em fibra de carbono. Para entrar o ar, refrigerar. Tem um radiador ali, né? Saias laterais, cobertura do carro, freios, cerâmica, pneu Pirelli T0 Troféu R. Isso aqui é pneu, você vê que é um pneu específico para pista, né? E essa nova frente da 488 com os detalhes, todos em fibra de carbono, aerodinâmica do carro. Sério, eu gosto muito do purismo, da tradição que a Ferrari mantém. Principalmente a identidade da marca. E olha que interessante, você vê o jeito dos radiadores, né, todos inclinados ali por conta da engenharia do carro, do desenho dele. Pessoal, vamos entrar no carro, ou melhor, vamos mostrar o interior do carro, porque, né? E aí, não vou entrar no carro, mas eu gosto de mostrar os detalhes. Galera, a Ferrari, é uma coisa que eu acho interessante na Ferrari é que ela preza muito o purismo raiz, sério, o purismo raiz. Por que isso? Porque ela quer entregar para o cliente um carro que a condução realmente é um super esportivo, um carro para pista, um carro pensado nos mínimos detalhes. Bom, aqui a gente está vendo o interior dela, como é que funciona. Olha a estrutura aqui, ó, fibra de carbono, detalhe Ferrari aqui. Ferrari, ela se preocupa muito com a identidade da marca. Som é JBL Professional, tudo em fibra de carbono, aqui é do retrovisor, né? Olha só, que interessante, não tem a maçaneta, né? É um mousezinho, isso aqui pra diminuir o peso. Não poderia entrar no carro, porque eu ainda não tenho o cheque de 3,7 milhões, que é o valor do carro, né? Então a gente poderia entrar. Mas aí, pessoal, a gente repara aí, ó. Cara, esse carro é cheio de fibra de carbono, velho. Impressionante. A leveza do carro, né? Que eu acho que é o mais importante. Olha aqui a alcântara do banco realmente esportivo. Banco concha. Com cinto de quatro pontas. Olha só que louco. Você vê que ele tem um assoalho metálico aqui. Olha os botões para poder dar partida no carro. Olha o volante, fibra de carbono mais uma vez. Aqui são os modos de condução para dar partida no motor, suspensão. Vê se eu consigo. Não, não conseguimos. Ah, conseguimos sim. Olha aí, pessoal, a central da Ferrari, né, o conta-giros ali ao centro e duas telas nas laterais com o resto das informações. E esse é o interior do modelo, animal. É um carro que você pode ter assinando um cheque de 3,7 milhões de reais. E espero que vocês tenham gostado dessa Ferrari, primeira vez que eu mostro a Ferrari. E assim, só para finalizar, eu não sei se dá pra ver, mas é como eu falei, eu gosto muito de mostrar os detalhes, os mínimos detalhes pensados. Então vem aqui. Bom, pessoal, você vê que até... Você vê que ele é todo preparado pra downforce,
aerodinâmica, olha, você tá vendo as aletinhas ali? Tudo para rebater e diminuir o arrasto do carro. Então, assim, isso eu acho muito massa. Esse é o vídeo, galera. Se você gostou, clica em gostei, se inscreve no canal, compartilha. Estamos aí para melhorar, te entregar um vídeo muito bacana. E espero que vocês tenham curtido o conteúdo que a gente está produzindo. Falou, abraço e até mais.